E aí, seus lindos, como é que vocês estão? Tudo certo com vocês? Saga 200, vídeo número 47. É uma manhã de domingo aqui, dia 4/2/2024. Eu tô fazendo um rolê diferente hoje, tô fazendo um rolê pela cidade. Tá muito cedo, todo mundo obviamente está descansando, tá dormindo. Eu que sou maluco mesmo, costumo acordar cedo. E hoje resolvi fazer esse rolê diferente aqui pela cidade, galera. E 47 dias de projeto já. Quem diria, né? Eu lembro que foi esses dias aí que eu comecei. Quem não sabe o que tá acontecendo, primeiro comentário fixado, eu vou deixar o primeiro vídeo da saga. Dá uma olhada nesse vídeo que vocês vão entender tudo. Mas fato é que comecei ano passado, em dezembro. Uma saga de 200 vídeos todos os dias. E de lá pra cá já são 47 dias. Fora isso, ao longo desse período dos 200, eu comecei a pensar e reorganizar algumas coisas. Na vida, no canal, e baseado nisso tudo, surgiu a ideia de fazer 3 vídeos semanalmente. Então, vídeos segundas, quartas e sextas, a partir de amanhã já, galera, dia 5 de fevereiro, uma segunda-feira, então, vídeos todas segundas, quartas e sextas. Eu já adiantei algum desses vídeos, tá? Desses 3 vídeos da semana, pra deixar uma gaveta de vídeos, porque se você não tá ligado, eu vou começar a trabalhar pro canal meu secundário, que é o Eu na Estrada, então eu vou precisar postar bastante conteúdo, tá? Pro Eu na Estrada. E vai ser canal de vlogs e viagens, então eu estou começando a querer me dedicar pra isso. E nesse sentido eu tô já fazendo alguns desses vídeos que é mais em casa, mais caseiro. E fora o Saga 200, né? Então eu posso sentar e programar os vídeos, tá? Deixa eu mostrar aqui a cidade pra vocês. Se liga só. Aqui é uma cidade bem linda. Apesar de ser uma cidade bem pequena. São 5 mil e algumas 400, 700 habitantes, tá? Então já tem um pessoal aí que tá acordando. Enfim, galera. Essa é a cidade. E eu saí de lá, ó. Fui vindo. E agora aqui, ó. Quando eu chegar daqui um pouco ali, eu já vou estar no final da cidade, galera. Mas enfim. Cidadezinha que eu vou ficar até o março agora, o final de março. E aí eu já começo os rolês do Eu na Estrada. No canal tem um vídeo mostrando a cidade pra vocês. No Eu na Estrada, então também vou deixar pra vocês na descrição aí, tá? O link para esse canal. E daí você vai ver essa cidade aqui também, que foi onde eu comecei os vídeos. Mas é isso, ó. Então, essa é a cidadezinha aí, onde eu estou instalado por alguns dias ainda. Então, para você que quer conhecer melhor a cidade, saber o que eu tô fazendo aqui, tem toda a explicação no Eu na Estrada, que são os primeiros vídeos que estão disponíveis lá, tá? E aí você vai conhecer esse lugar aqui. Fora isso, como eu tava falando, nesses 47 dias, aos poucos eu fui me reorganizando, organizando a minha cabeça e decidi fazer vídeos no canal segundas, quartas e sextas, nas segundas áudios, que transformam na quarta-feira um vídeo sobre uma prática, uma técnica, algo que possa ajudar vocês com as dificuldades e, enfim, coisas que vocês precisam. E na sexta-feira uma experiência, algo que eu tô fazendo, algo que eu errei, algo que eu passei, algo que eu aprendi, que também acredito que possa ajudar vocês. Aqui a gente vai conseguir fugir dos caminhões também, tá? Pela manhã aqui o pessoal já começou a caminhar. Mas enfim, galera. É só pra dizer pra vocês que então a partir de amanhã, não percam, começa os vídeos segundas, quartas e sextas. Fora esses vídeos, vai ter os Saga 200. Até a gente completar 200 vídeos, logicamente. E aí, meu, é fazer a parada acontecer. Então, ó, eu tô num lugar já bem legal aqui da cidade. Mas se você quiser conhecer essa cidade, olha que lindo, ó. Vai no Eu na Estrada, tá? Enfim, galera. Saga 200, vídeo número 47. Eu vou até o final da cidade e retorno. Daí correndo e vou fazer alguns exercícios com elástico hoje.
fazer um pouco mais. Porém, estou aqui para dizer para vocês o que, que você já começou. Qual que é o seu projeto de vida? O que, que você começou a aprender junto nesse saga? Quem tá aí desde o primeiro saga, comenta aqui para eu saber. Tá seguindo os vídeos? Comenta aí que daí eu já vou ficar por dentro. Se você é um dessas pessoas que estão comigo desde sempre aí no saga. Vou pegar por aqui para poder sair desse sol e ficar mais legal para vocês verem aí. Mas aí entro numa área aqui de vento. Mas enfim, esse vídeo vai ser um vídeo rápido, sucinto, prático, só para dizer para vocês sobre o que eu já falei, né? Dizer para vocês muito obrigado por estarem comigo, dizer para vocês continuem aí para os novos projetos, porque vai rolar muito projeto legal e comecem alguma coisa, né? Como eu estava dizendo, quem já começou algo? Se você não começou algo, comece alguma coisa. Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez, a ideia foi ver em quantos dias o meu cérebro associava como positivo a caminhada, os exercícios, fazer isso que eu faço naturalmente. E eu desafiei algumas pessoas a começar o projeto. E algumas pessoas ao longo do projeto falaram, não, eu estou acompanhando desde o primeiro e tal. Então, se você está acompanhando desde o primeiro, comenta aqui para eu saber. E o que, que você já se desafiou, o que, que você já começou a fazer, o que, que você começou a aprender, o que você começou a desenvolver nesse projeto, para poder fazer um Saga 200 na sua vida, um Saga 10 na sua vida, um Saga 20. Não precisa necessariamente ser 200 vídeos, mas para você, né, quantos vídeos seriam legais para você fazer e para você ter, né, digamos assim, estímulo e ter um tempo para realizar um objetivo. Enfim. Hoje tá meio aleatório aqui, porque também, ó, tá vendo? Daí fica tudo confuso. Pra não ficar ruim pra vocês aí, porque, né? Segundo as regras do YouTube, os experts aí, assim é bem melhor, tá vendo? Quando fica escuro, quando fica o áudio zoado, quando fica... Ih, tem um monte de regra aí, galera. Mas eu tô preocupado mais em realmente realizar esse Saga 200 e tô preocupado mais em realmente... Olha que lugar. Olha esse. Assim fica legal. E realmente fazer com que vocês se sintam à vontade de trocar essa ideia comigo aqui e começar um projeto, tá? Começar um projeto pra vocês, que realize os sonhos de vocês, objetivos de vocês. Eu vou finalizar o vídeo aqui, ó, nessa vibe aqui, tá? Que é um bom lugar pra meditar, um bom lugar pra estar tranquilo. Então, quero dizer pra vocês muito obrigado. Fiquem comigo, não me abandonem. Vamos junto, que vai ter muitos projetos, muitas coisas, tá? E vejam os vídeos que eu vou deixar listado pra vocês aí, né? E no primeiro comentário fixado que você vai entender. E não desista de sonhar, não desista dos seus objetivos, não desista de fazer aquilo que Deus quer que você faça, né? De fazer os seus projetos acontecer, os seus sonhos, os seus objetivos, tá? É isso, galera. Nesse clima aqui, ó, nesse lugar maravilhoso, vou finalizar o vídeo e dizer pra vocês, muito obrigado, Saga 247, finalizado com sucesso. Se inscreve, deixa like, deixa comentário, diz o que você começou, diz se você já tá comigo desde o início e quais são seus planos, seus objetivos e no que eu puder ajudar, vídeos todas segundas, quartas e sextas a partir já de amanhã, tá? Hoje é um domingo pela manhã aqui, eu vou postar esse vídeo 11 e pouquinho e quando for amanhã já vai ter vídeo no canal aqui. É isso, galera. Até o próximo vídeo, até o próximo saga. A gente se vê. Forte abraço. Agora eu vou dar uma corridinha aqui. Tamo junto. Valeu.